Frida, né, amiga do movimento espírita, Edmécia Moura. Edmécia Moura, ela é pertence ao o Centro Espírita Eurípides Bassanufi. E eu gostaria, Edmécia, que você pudesse falar desse seu projeto, né? Você trabalha num projeto que você vai ter uma oportunidade de falar aqui para nós sobre esse seu projeto, projeto Casulo, né? Bom, diante de alguns minutos, já que nós estamos um pouco já atrasado, vamos ganhar tempo e vamos apresentar aos nossos palestrantes da próxima jornada, né? Que nós vamos ter a Ana Lúcia, que vai ser na próxima quinta, e nós vamos ter o nosso irmão Igor da Federação, que vai nos apresentar do nosso aniversário, será com o nosso irmão Bernardo, que ele vai falar sobre joio e trigo. Então, dentro da nossa programação de aniversário, né, nós dividimos em quatro palestras no mês de maio. Não esquecendo, Edmécio, que o nosso aniversário é no dia 1º de maio. Mas nós não temos só aniversário, nós temos um festejo. E o nosso festejo é todas as quinta-feiras, com esse público maravilhoso que está aqui presente. Você conhece a Arlete? Acho Sim, amigona. Os trabalhos, né, Arlete? que... Incansável trabalhador, Arlete. Muito Arlete feliz. foi que nos trouxe aqui nos trouxe a sua presença para a nossa casa Pelinto Martins. E a gente tem a maior alegria em poder ter você aqui conosco, né? Nesse nosso 24º aniversário. Bom, aqui nós já fizemos nossos avisos. Eu vou convidar a nossa amiga Zélia para nos trazer aqui a sua belíssima voz, que vai nos apresentar uma música. E em todas as palestras, a Zélia vai nos trazer a alegria de cantar para nós. Eita, que Hoje, bom. Zélia, você vai escolher aí o tema da sua música hoje. Fique à vontade, Zélia. O som, Zélia. Ligar o microfone, Zélia. Continua desligado, Zélia. Pronto? Um Liga certo dia um homem esteve o aqui. microfone, Zélia. Eu mesmo, depois, aí tá ligado. Ok, gente, tá ok. Pode continuar, Zélia. Um certo dia um homem esteve aqui. Tinha no olhar mais belo que já existiu. Tinha no cantar uma oração e no falar a mais linda canção que já se ouviu. Sua voz falava só de amor, todo gesto seu era de amor e paz, ele trazia no coração. Ele pelos campos caminhou, subiu as montanhas e falou do amor maior. Fez a luz brilhar na escuridão, o sol nascer em cada coração que compreendeu que além da vida que se tem, existe uma outra vida além. E assim, o renascer, morrer não é o fim. Tudo que aqui ele deixou não passou e vai sempre existir. Flores nos lugares que pisou e o caminho certo para seguir. Eu sei que ele um dia vai voltar
e nos mesmos campos procurar o que plantou e colher o que de bom nasceu. Chorar pela semente que morreu sem florescer. Mas ainda há tempo de plantar, fazer dentro de si a flor do bem crescer, para lhe entregar quando ele aqui chegar. Tudo que aqui ele deixou não passou e vai sempre existir. Flores nos lugares que pisou e o caminho certo para seguir. Tudo que aqui ele deixou não passou e vai sempre existir. Flores nos lugares que pisou e o caminho certo para seguir. Muito obrigado, Zélia. Aí está a nossa canarinho de ouro. Ah, seja bem-vindo, Zélia, a este Encanto e a Casa Felinto Martins. E foi baseado neste tema, o homem, que nós escolhemos para ter como tema principal da nossa fala de hoje, é tolerância. Só mesmo este homem poderia trazer uma oportunidade de nos ensinar como ser tolerante, né? E assim, Edmécia, você tem aí todo um tempo, nós colocamos aqui todo o tempo que você dispor para falar sobre esse tema, tolerância. E então, nesta sintonia, vamos elevar o pensamento a Deus, vamos agradecer ao Divino Mestre Jesus, agradecer ao mentor espiritual deste trabalho e pedir que o nosso irmão, amigo Felinto Martins e todos os mentores que fazem a Casa Felinto Martins possam envolver esse dia especial onde nós temos a nossa irmã Edmécia, que vai nos trazer um tema tão importante numa data como esta, período em que nós temos que ser tolerantes. E assim, Jesus, ilumina-nos, ilumina a nossa irmã e nos dê esta oportunidade, Senhor, de com toda a sabedoria podermos assim, Senhor, ouvir a fala da nossa irmã. Assim seja, graças a Deus. A palavra está com você, Edmécia Moura. Obrigada, gente. Boa noite. Então, mais uma vez, desculpa, né, pelos percursos aqui do início, mas vamos ter tolerância, né? Mais um teste aí de tolerância que a gente tem que ter nesse dia a dia com essas situações novas, né? A gente é acostumado a falar olho no olho. Eu estava falando com a Alexandre Leite, pelo amor de Deus, eu não estou muito habituada ainda, mas é isso, são os desafios que vêm para a gente e vamos tentando nos adaptar da melhor forma. Primeiramente, eu quero assim, abraçar, né, todos que fazem esse centro, pelo qual eu tenho um carinho muito grande, né? Já conheço os trabalhos do Felinto, a Arlete, ali sempre juntinho da gente também, sempre a gente está precisando aqui nos trabalhos, ela é incansável. E como também eu sei dos outros aí da casa, então, que essa festa seja estendida para o plano espiritual e é estendida, e que todos aqui possam se sentir abraçados, né? Felinto Martins, com certeza, está muito feliz. Nesse 24º aniversário que venham muitos outros. Então, muito parabéns, meus parabéns para todos. E aí a gente vai falar de um tema, né? É um tema bem pertinente com o momento que a gente está vivendo atualmente, porque a pandemia ela tem trazido situações para que nós possamos expressar
por que não, o que nós aprendemos até hoje, e talvez até numa situação de sair daquela zona de conforto, nós estamos sim tendo que trabalhar esse sentimento da tolerância. E foi muito feliz o tema, né? Porque assim, poderia ter sido colocado intolerância, mas foi colocado tolerância, exatamente para nós frisarmos no ponto positivo. Porque quando a gente ouve falar de tolerância, é impressionante como estamos tão habituados ainda nas nossas guerras interiores, os conflitos, que quando a gente fala tolerância, a gente já pensa, vou falar da intolerância. Mas o tema é tolerância. É claro que a gente vai ter que ter falado das duas situações para a gente compreender o que é a tolerância. Mas é muito interessante porque, por exemplo, agora na pandemia, nós temos visto muitas situações de desafio para todos. E o que a gente percebe, quem vive, por exemplo, na questão da saúde mental, mais particularmente, diariamente, percebemos que aquelas pessoas que querem lutar e não aceitar o que está acontecendo, veja, a pandemia, né? Então, em não aceitando o que está acontecendo e tá tentando de toda forma, de todas as formas, tentar passar por isso, quando é que vai acabar, e aí agora, tenho que voltar, minha vida normal, tenho que voltar. Não deixa de ser uma intolerância com esse fenômeno da pandemia. E o que que a gente pode dizer, né? O que que nós temos aprendido? Que nada acontece em vão. Há muito tempo, aqui na doutrina, nós sabemos, nós temos vários, através de tantos irmãos assim, luminosos, têm trazido suas mensagens, o plano espiritual já tem nos preparado há muito tempo para esse momento. Para esse momento que a gente passaria, que seria essa transição, para esse momento de regeneração, que não é no ano, dois anos, é um processo. Mas é uma transformação. E nessa transformação, a pandemia veio. E coletivamente, nós, querendo ou não, estamos tendo que trabalhar, na prática, a tolerância. De mãos dadas, de todas as situações, aprendendo a conviver com as fragilidades, com as carências, com as faltas aqui e outro, e nos adaptando. Então, tolerância é uma qualidade para observarmos o que significa tolerância. A tolerância, ela anda muito de mãos dadas com a resiliência, que nós temos ouvido também tanto estudando sobre isso. A tolerância, ela é qualidade de condição de ser paciente. É o ato ou o efeito de tolerar. Ela vem do latim tolerare, e ela significa o suportar ou aceitar. Quando nós temos das mensagens de Jesus, e ele sempre fala, ele sempre nos adverte do caminho a seguir, ele sempre fala o seguinte, ele falava sempre o seguinte: se você tiver que dar 1.000 passos, não dá mais 1.000. E é exatamente nessa segunda fase que vamos aprender não somente a tolerar, mas a aceitar, compreender e aprender, por que não, a gostar dessa nova situação de estar caminhando com o outro. Quando nós ainda temos muita dificuldade de sair, de quebrar as barreiras, de mudar as condições que nós temos, e é por isso que nós entramos em conflitos. Nós sempre tivemos a questão do conflito com expressando no corpo material das doenças. As doenças, elas vêm de uma situação quando nós não toleramos algo. Muitas vezes nós não falamos, mas nós sentimos interiormente, nós não estamos conseguindo compreender, e isso faz com que o corpo adoeça, né? É bem interessante, tem um psiquiatra chamado Adalberto Barreto, nós fizemos, né, um curso de terapia comunitária com ele, e ele que leva esse trabalho para o mundo todo, é bem reconhecido. E tem uma frase mais ou menos que ele fala mais ou menos isso, né? Que quando o corpo não fala, quando a boca não fala, o corpo adoece, não é? E quando a boca fala, o corpo sara. Mas é no sentido de nós, não é a questão, vamos falar tudo que temos que falar, não. Mas é a questão que não adianta eu não dizer que tolero alguém, mas por dentro, aquilo ali está me matando.
Então, quantas vezes trabalhos sérios, científicos, mostram, por exemplo, que a situação de ódio, que não deixa de ser o não compreender a situação do outro. Essa situação de ódio, ela faz muitas vezes que nós alimentamos essas células cancerígenas e desenvolvamos o câncer. Então, o perdão é terapêutico. Então, quando nós falamos que hoje, na pandemia, estamos, claro, tendo que viver um certo silêncio, mas é um silêncio para nós nos trabalharmos interiormente, para tentarmos ajustar tudo isso que é o nosso ser, entendermos, compreendermos o que é que nós realmente precisamos, né? Nós precisamos de tanto materialismo? Nós precisamos de tanto barulho? Não. E aí a gente tem, na pandemia, nós temos entrado na situação de termos que conviver com seres mais próximos, na nossa família, né? No trabalho, nós estamos ali tendo que estar juntinho. E quando nós sairmos dessa pandemia, nós vamos ter que levar uma situação. Temos sim que nos abraçarmos. Todos estão sendo convidados a acolhermos uns aos outros, acolhermos com todo o processo psicológico, físico, que gerou de tudo isso. E é exatamente a situação. Não devemos lutar contra o que está acontecendo. Vamos compreender disso. O que é que nós podemos, então? O que nós podemos compreender? O que nós podemos crescer? E quando nós falamos de tolerância, nós vamos ver, nós sempre vamos, então, estar pensando na situação do outro, né? Da convivência. Tolerar, então, nós, muitas vezes nós temos que tolerar um patrão no trabalho, mas interiormente talvez nós estamos aceitando muito bem. O sentido do evangelho, ele traz uma tolerância maior, que é um sentido muito profundo de tentarmos compreender por que o outro age assim. O que ele está vivendo? Nos colocar no lugar do outro. E exatamente isso que nos lembra a situação, por exemplo, de quando nos momentos de crise, devemos, várias pesquisas psicológicas nesse sentido, comportamentais, mostram que quando nós temos que compreender, quando entramos em qualquer tipo de conflito com as pessoas, geralmente nem 10% daquele conflito tem a ver conosco. 90% daquele conflito tem a ver com aquele que está trazendo conflito. E por que que dói em nós? Dói em nós porque são situações que nós temos mal resolvidos dentro, não percebemos que isso, na verdade, é uma situação que nós ainda temos, nós não conseguimos, então, ver, enxergar em nós, enxergamos no outro. É por isso que dói. Dói porque ressoa em nós, aquela situação. Muitas vezes a gente vai repetindo experiências, e é por isso que a mesma situação vem, porque nós também estamos repetindo padrões ao longo de tantas existências. E como então que a gente vai agir? Poxa, então quando alguém vier com grande, com aquela situação belicosa, eu tenho que pensar, olha, por que que isso está doendo em mim? Eu preciso compreender, entender, tenho que tentar me colocar no lugar dele. Jesus nos advertia sobre isso, fazermos ao outro aquilo que nós gostaríamos que nos fosse feito. É uma situação de convite a estarmos no lugar do outro. Então, se nós estamos vendo que nem 10% tem a ver conosco, pelo menos 10%, aquilo não foi nada do que nós fazemos direto ou diretamente, talvez tenha colocado aquela ira para ver aquele comportamento, então a gente vai ver o que que eu posso fazer diante disso, olha. Isso está batendo em mim, então eu vou ver como eu não devo ser. Então, eu tenho que compreender se eu acho que aquela pessoa é muito dura, é porque eu tenho a dureza em mim. Porque, senão, eu iria focar não nisso, eu ia focar nas imensas virtudes que ela tem. Não tem aquela... A gente sempre vê uma frasezinha que é um espelho, eu vejo no outro, na verdade, que eu tenho em mim. É mais ou menos isso. E é exatamente porque quando nós observamos que todas as pessoas, todos os seres, eles têm virtudes e têm. Ah, mas aquele criminoso, aquele egoísta, mas ele tem, porque ele ama alguém, por alguém ele luta, por alguma situação ele está ali. E quando a gente vai observar, então, que temos as virtudes, nós focamos nesses pontos. Então, todas as pessoas têm. E é muito interessante entendermos, então, compreendermos o outro, imaginarmos, olha, aquilo está me afetando, então eu tenho que trabalhar em mim. O que que eu posso melhorar?
eu preciso entender que nós não temos que ter expectativas. Ter fé, ter esperança é uma coisa. Ter expectativas sobre as situações é outra bem diferente. Fé, esperança, nós temos que colocar algo muito divino. Porque quando nós colocamos nossas expectativas em Deus, no Cristo, na espiritualidade, eles podem responder completamente. Mas quando nós colocamos no sentido material, no terra a terra, com as pessoas de convivência, que muitas vezes são pessoas, por que não dizer, desafetos do passado, situações que nós temos que trabalhar no hoje, seja no sentido de uma vizinhança do trabalho, o que eu tenho que aprender com isso? Então nós entendemos que eu preciso vivenciar. Eu só vou poder passar dessa sala de aula quando eu aprender a essa etapa não me ferir mais tanto. Então, eu não tenho que ter expectativas. Então, não façamos o bem sem esperar a recompensa, né? Que é uma faca, é uma mão, não vejo que a outra está dando. É exatamente isso. Porque quando nós colocamos expectativas, nós imaginamos que esse outro tem que ser como nós gostaríamos que fosse, ou como nós idealizamos. O problema é que quando nós temos a intolerância, e muitas vezes nós não percebemos, e isso está muito ligado ao orgulho, né? Porque, como dizem os Espíritos, todas as raízes dos males estão no egoísmo, e no egoísmo e no orgulho. Então, a intolerância também vem disso. E essa intolerância, ela leva ao fanatismo. Seja o fanatismo do ponto de vista político, pensamentos ideológicos, religiosos e raciais duros. E quando nós somos intolerantes, nós, sem percebermos, estamos nos tornando fanáticos. E nessa situação, acontece uma coisa incrível, que nós temos, mesmo quando nós estamos estudando a psiquiatria, convivendo com as pessoas, a gente vê que existe uma distorção de realidade. O que, que é uma distorção de realidade? Aquilo que se afigura à nossa frente, ela é muito mais, talvez maior, pega nuances que, na verdade, não é aquilo. Vamos dizer assim, num sentido mais, mais simples de entender. É como se nós fazemos uma tempestade no copo d'água. Então, nós queremos... A pessoa está falando algo, não era de você, não era sobre isso, mas nós imaginamos que é e nós aumentamos a situação... E geramos aquela situação de achar que o pensamento tem que ser dessa forma. E nós vamos numa vã ilusão de entender, achar que nós crescemos tendo ao nosso lado pessoas que pensam como nós. Mas se tivermos somente pessoas que agem, pensam como nós não crescemos. Porque essas pessoas, por mais que nós amemos, estejam conosco na caminhada, elas já praticamente nos deram tudo nesse crescimento. E algo mais está nos chamando para que nós possamos ver a diferença do outro. Mesmo aquilo que te parece tão estranho, é exatamente a aceitação e o amor, o respeito, ele é a base de tudo isso. E é a caridade que está nesse caminho, nesse tapete, que é todo o caminho que Jesus tem nos ensinado. Então, não existe tolerância sem amor, sem respeito, sem essa caridade, sem esse entender o outro, que nós vamos ser assim, vamos nos aceitar assim. E vamos nos completar, nos enriquecer. Porque a gente sempre fala, olha, quando nós estivermos em outros planetas, quando nós estivermos em situações, vamos ter situações, às vezes, de nós termos que, talvez um dia, estarmos coordenando uma comunidade muito grande e serão pessoas diferentes. Como que a gente vai ter? Para a gente chegar nesse ponto, nós vamos ter que aprender a lidar com o que está ao nosso lado, com esse, com aquele, com o mais difícil. E aí, quando a gente pensa, aquele que é difícil para mim, eu tenho que fugir dele. Não é assim. É o contrário. Aquele que você tem, os outros que você ama, você já conquistou. Quem é que eu tenho que conquistar? Por que está falando tão alto para mim? E aquele intolerante, o que está doendo nele? Quais são as situações que estão falando na vida? O que, eu posso contribuir? E nesse ponto, a gente vai lembrar de Paulo. De Paulo de Tarso, quando tem lá em 1 Coríntios 9, capítulo 9, versículo 22, ele diz o seguinte: fiz-me fraco para os fracos, para ganhar os fracos. Fiz-me tudo para todos, para por todos os meios chegar a salvar alguns.
Então, veja que Paulo, ele traz essa advertência, como todas as falas de Paulo são tão belas, e é um exemplo da grande transformação, porque ele teve que ter uma tolerância com quem? Com ele. Porque nós não conseguimos tolerar o outro se nós não aprendemos a nos tolerar. E é difícil nos enxergarmos. Essa questão que a Joana de Anjos sempre fala, né? Como ela diz lá no livro Mestre de Amor, ela comenta, fala sobre essa questão, um capítulo sobre tolerância, e ela sempre está nos chamando à situação desse nosso enxergar, de nós conseguirmos silenciar, estarmos dentro de nós e nos enxergarmos. Nos enxergarmos é difícil? É. Nós fugimos de toda forma, nós fazemos mil barulhos, porque enxergar quem nós somos é muitas vezes difícil. Mas se nós compreendermos e tivermos a tolerância de que um dia seremos esse anjo, né? Essa centelha divina, esse DNA, né? Como já foi até pauta de prêmio Nobel da Paz, como... o DNA divino, ele está dentro de nós. Quando nós, então, aceitamos essa situação de tolerar as nossas próprias limitações, e é bem interessante porque quando trabalhamos com transtornos, as pessoas que têm transtornos de substância, dependência química, por exemplo, as reuniões dos narcóticos anônimos, alcoólicos anônimos, a gente sempre fala, só por hoje, só por hoje. É um exercício de se aceitar muito grande, de se tolerar muito grande, ter paciência consigo enorme, porque nós exatamente precisamos disso. Imaginar que nem que seja um pequeno passo, mas nós vamos dando esse pequeno rastejando, que seja pouco, mas que nós vamos dar. E que vamos acreditando. Nesse sentido, de acreditando em nós e tendo paciência conosco, por ressonância nós teremos com os outros. Então, se você chega para alguém que está errando, que está muito difícil, começa a colocar valores muito grandes, grandes transformações para ele, dizendo que ele não consegue, e você colocando tarefas talvez muito grandes, ele não vai sair do passo. Porque a primeira coisa é colocar pequenas tarefas, pequenas situações, pequenas aceitações. Então, valorizar essas pequenas mudanças é uma forma belíssima de nós estarmos tolerando, estamos incentivando o outro. E o Emmanuel, ele também, já fazendo também, em alusão a essa frase de Paulo, o Emmanuel diz o seguinte, lá em Fonte Viva, psicografia do Chico Xavier, descer para ajudar é a arte divina de quantos alcançaram conscienciosamente a vida mais alta. Então, é exatamente descer, não humilhar, não precisa mostrar tudo, porque quando nós estamos, quando conversamos com pessoas, né, da convivência do Chico Xavier, né, esse apóstolo que viveu aqui tão pertinho de nós, como tantos outros, né, mas o Chico é tão conhecido, né, e como a gente não vai reverenciar essa grande ajuda do Chico. E o Chico, quem convivia com ele, conversando com pessoas, é bem interessante, porque as pessoas falam, pessoas que conviveram dezenas de anos com ele, falam o seguinte, conversando conosco, eles diziam, olha, é interessante, porque quando a gente chegava aqui, na Casa da Prece, nós nos sentávamos e a gente dizia, ô Chico, eu tô tão mal comigo, eu fiz algo tão difícil, meu Deus, como eu sou difícil, eu parece que eu não tenho jeito. Aí o Chico olhava para a pessoa, eita, eu também, olha, eu também, meu Deus, o que que parece, eu não sei como é. Quer dizer, é incrível, ele falava isso, sabe? E a pessoa comentando dizia que ele dizia isso, não era, ele sentia realmente aquilo. Gente, ele fazia aquilo, ele sentia, era um amor tão grande, ele se colocava naquela situação de nunca se sentir maior que o outro, era por isso que ele era amor, foi por isso que ele conseguiu o que conseguiu e tá aqui, né, que é esse espelho, esse exemplo para todos nós, esse grande apóstolo. Porque Emmanuel também fala, né, através dessa psicografia abençoada do Chico, ele fala o seguinte, a luz ofuscante produz a cegueira. Se as estrelas da sabedoria e do amor te povoam o coração, não humilhes quem passa sob o nevoeiro da ignorância e da maldade. Gradua as manifestações de ti mesmo, para que o teu socorro não seja destrutivo.
E nós vemos muito essa fala também no Evangelho em muitos momentos, quando diz o seguinte: quantas vezes vamos ajudar o outro, mas meio que ficamos passando, né? Passando para ele situações de que ele não fez isso, não fez aquilo. Então, é preciso que nós entendamos o exemplo de Jesus. Porque Jesus, naquela luminosidade dele, imagina que Jesus se fez tão pequeno para estar entre nós. Porque a luz dele é muito grande. Ofusca muito. Imagina, ele teve que tirar tudo aquilo para estar aqui conosco. Para que nós pudéssemos ver no modelo dele, na forma dele, como ele estava ali convivendo, as vicissitudes daqui da carne, que é muito difícil. Imagina para um ser como ele. Mas o amor faz isso, né? Então, pedindo aqui para enviar novo link no grupo, não é isso? Não sei se vai acabar aqui a reunião, vocês vão me dizer.